Olá pessoal, tudo bem com vocês? Comigo aqui tá tudo bem, graças a Deus pessoal. Pessoal, hoje eu vou fazer botar comida aqui para minhas galinhas. Eu fiz um galinheirozinho aqui para as galinhas. Aí eu vou botar comida aqui para vocês ver. E meu amigo Patolino também tá aqui, gente. Ó. Aqui é o galinheiro que eu fiz para as galinhas esses dias agora. Ó. O Patolino tá aqui, pessoal. Ele não me larga não, gente. Ó. Olha aqui, a gente tá com essa galinha, ele vem comigo. Ó. Patolino? Ô, Patolino! Olha aqui, pessoal. Ó, pessoal. Antes de mais nada, deixe seu like. Ative o sinho, gente. Compartilhe com os amigos e se inscreve lá, pessoal. Carlinhos e Patolino. Siga lá meu Instagram. Entendeu? E dá uma força lá pra gente. Fica tudo com Deus aí. Eu vou mostrar aqui pra vocês um pouco das outras comidas pras galinhas, pessoal. Ah, pessoal, e outra coisa, ó, esse chapéu aqui, ó, esse para o sol é muito bom, gente, ó. Ele toma aqui o ombro todinho, muito grande ele. Aí, esse chapéu, se alguém quiser, é ali no Baitaba, ao lado da casa lotérica. Tem uma mulher que vende um trailer ali, ó. Vocês podem procurar que tem bastante desse chapéu lá, ó. E é muito bom, protege muita gente, ó. Eu só não sei o nome dela agora, pessoal, mas ó aqui, pessoal, ó. O tamanho do bichão. Muito bom, pessoal, tá? Protege muito mesmo. É só você chegar lá e dar uma choradinha que vocês conseguem comprar a mão dela. Entendeu, pessoal? Ó, pessoal, aqui é minha franguinha. Já estão bem grandes já, ó. Né? Eu tô botando comida agora para eles. Aqui, ó. Um frango branco muito bonito. Aqui tá os pintinhos, pessoal, descendo. Esses aqui são os menorzinhos. Esse aqui vai fazer um mês ainda, ó. Ó, tudo voando aí, ó, pessoal. Eles dormem aqui em cima porque é mais seguro. Eles não querem sair pra comer, ó. Eu prendo de noite, aí agora amanhã eu solto. Por causa de... Porque vai dormir no chão, né? Mais bicho aqui também. Ó. Vou descendo, pessoal. Muito bonito, meu sanguinho. Graças a Deus, ó. Ó. Patolino, sempre Patolino ali, ó. Totô? Ô, Totô. Então, Totô, aqui, ó. Tá, Patolino? Você quer bater nos pintinhos, né, Patolino? Aí. Muito bom. Fiz o maiorzinho esse galinheiro, porque eu vou botar mais umas galinhas também. Essa aqui já tá perto, gente, ó. Já tá galinha já, ó. Eu comprei tudo igual, pessoal. Essas galinhas aqui, ó. Vem, Patolino. Vem, Patolino. Ó, pessoal, agora eu vou botar comida para os peixes aqui, ó. Como choveu essa noite bastante aqui, aí a presa tá água vermelha, barro, que ela vem de cima. Ela vem de lá, ó. Aí como ela vem, ela fica toda suja. Mas eu vou jogar uma comida para os peixes aqui agora, pessoal. É, tem uns ticunaré, tem uns tilápia e tem uns bastante lambari. Deixa eles comer um pouquinho. Olha, começaram a comer já, pessoal. É bom você ter assim, pessoal, porque ó, que nem aqui agora é hora da comidinha. A gente tá começando a comer, ó. Tão pequeno ainda. Mas graças a Deus, pessoal. Eu tô muito alegre, ó. Mandioca. Se corta de manhã pra cuidar das coisas, é muito bom, gente, ó. Tem um milhinho ali. Para cá tem mandioca, ó, estão tudo grande já, paraíso pessoal aqui, ó. Aqui na roça, graças a Deus. Ali do outro lado tem um pé de manga, gente, ó, tá carregado, aquele pé de manga de frente aqui, tá carregado, até embaixo tem manga nas galhas,
bem colado, gente, ó. Esse ano aqui vai ser uma safra de manga, graças a Deus, gente, ó. Pé de banana, muita manga, gente. Ó, pessoal, espero que vocês gostem desse vídeo e curte e compartilha com os amigos, gente. Fica tudo com Deus. Tchau.